Um acidente esta manhã na Estrada Nacional 332, junto às bombas de combustível em Aldeia do Bispo, no concelho de Penamacor, entre um veículo ligeiro e um velocípede causou ferimentos graves numa senhora, a condutora do velocípede. Foi chamado o helicóptero do INEM para transportar a doente para Coimbra, mas uma reavaliação médica, horas depois, constatou a estabilização da doente e prescindiu da evacuação aérea. O CAMOF levantou e regressou à sua base em Santa Combadão.